PSIC detenta suspeito na rua, nebe supostamente envolve e crime ilícito ba droga, ha muito coarguido na encia. A fin halo identificação no rona declaração Rusia Arguido Nancia e a Tribunal Distrital Dili quinta-feira ne Polícia Científica e Investigação Criminal, Serviço Nacional de Inteligência. O Serviço Secreto Falentil Força Defesa Timor-Leste Rusia J2 executa mandado busca no detenção Rusia Tribunal ba suspeito na Intolo, o inicial LC, CB, HP, nebe antes ne supostamente envolve a crime ilícito ba droga, a muito co Arguido Nancia. Suspeito na rua coopera com a autoridade onde executa mandado refere, mas bem suspeito CB la consegue captura tamba tuir informação suspeito ne e a rela estrangeiro. Durante horas tolo recin, equipa conjunta halo busca ba propriedade suspeito sirnian e ne residência. Bidau, Delta no Maloa consegue prende sasan eletrônico no documento sira nebe supostamente e a indício crime. Não ia bater até, nia e a ligação ao factos anterior, ao processo anterior. Oidane tribunal pondera orienta mai a psi emite mandado de detenção no busca orienta psi de executa e o hinda de ite executa mandado referido ita se apresenta sira ba primeiro interrogatório judicial segundo ita ne norma processo sim sira se detene durante 72 horas pois apresenta ne ba primeiro interrogatório judicial a ne fica ba segredo da justiça aula até te sair né vai ter possível mas isso é grande suspeito na rua da Daune detengele sela detenção pesi kodihain proses investigação anisetu leite Hilary Guzmão ZMN.